El proyecto AnyTeach es un proyecto que tiene como principal objetivo formar al profesorado universitario en metodologías digitales flexibles. Y también tiene como principal objetivo constituir una red distribuida, descentralizada, de profesorado universitario para el intercambio de buenas prácticas. Por tanto, consideramos que lo que más aporta el proyecto es capacitarnos a nosotros mismos en nuevas formas de enseñar, porque realmente es lo que vamos a tener que hacer en el futuro. Hemos vivido una situación sobrevenida, que fue el COVID, pero en el futuro vamos a tener que enfrentarnos a nuevas situaciones, seguro, y a nuevas formas que nos van a demandar y que ya nos están demandando los estudiantes. This project is very important for our institution because it's an opportunity to experiment new technologies, new teaching methods and above all new methodologies to produce didactic materials that we didn't use so far and now we can introduce in our university. And being as a distance university, like Universidade Aberta, is very important. There are new methodologies for digital technologies. The mission of my university is to bring new ideas in education. We provide education for traditional students, but also for part-time students and for adult learners. So for us, it's very important to integrate new ideas in our practices. And this project is exactly on the target because the aim of the project is to develop new pedagogical methodologies and to provide new ways for delivering of training to the learners. And exactly this meeting, with its focus on development of 5 NOOCs, is very important in the process. Este projeto é de facto fundamental para o LID, porque sendo projeto Erasmus Plus, promove e permite a consolidação de redes que o LID já tem, mas que são potenciadas através destas formas de colaboração. E como nós sabemos, hoje a investigação não se faz sem o desenvolvimento e a consolidação de redes internacionais. Este projeto é projeto que terá todo o interesse e terá forte impacto na universidade e sobretudo no ensino superior, porque pretende o desenvolvimento de NOOCs, ou seja, cursos massivos curtos e, por outro lado, com esses cursos formar uma rede internacional com vários parceiros do consórcio e além desses parceiros também outros que se conectem connosco e formar, portanto, os interessados nestes temas do flexible learning e, portanto, terá com certeza aqui a possibilidade de se construir também uma rede nacional com o projeto.